rapaziada, começando mais um vídeo no meu canal. O vídeo de hoje nós vai fazer a fogueira. Então bora começar a gravar o vídeo da fogueira. Só pegou de um lado, não pegou do outro. É. Me dá o fósforo. Vou acender outro lado. Olha, galera. É muito bom. Hã? A gente vai fazer a fogueira. Aqui, gente, aqui é aquele lugar que a gente gravou o vídeo dos cupins, né? Olha, até agora que tem o veneno. O que foi? Tem cupim, não? Olha o nosso cachorro. A gente tem outro, ele não tá aqui. Aqui, a Nina. É a Nina. Oi, Nina. Eu já gravei muito vídeo dela. É muito famoso. Então já até chamei que eu gravar mais vídeo. Não vai rir. Deixa o like se vocês gostam da Nina, né? É. Vem aqui. Vamos lá, galera. Nica. Galera, aqui é o lado esquecido da nossa roça. Esqueci. Olha, quase ninguém vem aqui. Por quê? Porque é só anjo. Ele tá viciado nessa música. Então fica tranquilo, mas fica tranquilo. Olha, galera. Olha assim, lá vai dar fogo. Aê, Marinha! E o marshmallow? Ô, Nina! Ó, Antônio, você vai sujar tudo aí de cima do seu pé, ó. Nina, para de comer isso. Hein? Para. Vai sujar não. Tá comendo. Galera, eu sujei tudo. Olha. Rapaziada, hoje é mês de festa junina, né? O Hexa já acabou, porque Brasil já perdeu. Então, gente, hoje é festa junina na nossa roça. Que lembra no dia que a gente fez o vídeo de terror, a gente falou que ia mostrar a festa junina. É claro que a gente mostrou. É claro que a gente Galera, gente, vem cá. Tá, tô aí. Olha aqui. Olha como aqui é assustador. Olha, gente. Gente, a gente vai pegar aqui madeira pra gente. O fogo tá acabando. Vou pegar fogo aqui embaixo. Fósforo. Me dá fósforo. Não, não precisa de fósforo não. Olha tanto fogo aí. Que fogo. Pra que você quer pegar fósforo? Onde tá a folha lá? Cuidado que a folha. Dá uma mola aqui. Aqui, gente, o cachorro. Pra deixar que vai devagarinho.
que ele tá fazendo ali, gente? Gente, hoje mais cedo meu pai jogou. Que era um bicho. Meu pai jogou uma bomba aqui, né? Alguns minutos atrás. Fez um barulhão. Ó, a bomba. No dia do jogo contra o Corinthians e Vasco. Eu joguei a bomba de rasqueira, eles não. Aí depois, muito tempo depois, eu fui assar carne lá em casa, eu fui no churrasqueiro, lá de boa, tem deu um tiro. Tá doido? É, estourou. Às vezes é queimou só o pavio, não foi lá na ponta. Ó, gente, cachorrinho. Ó, Cacauzinha, gente. Minha cachorrinha. Cacauzinha. Deixa o like se vocês gostam da Cacauzinha. Olha como que ela é fofinha. Ih, é sumiu. Pegou fogo só na ponta. Olha isso aí. Como é que você vai buscar isso aqui? Olha lá, pô. Não, tá doido? Tem jeito não, ué. Queimou só o pavio. O que tem aqui? Tem gatilho, né? É, galera, esse vídeo aqui foi bem curtinho, né? Tá bem curtinho. A gente só Telefone. A gente só ia mostrar a nossa fogueira. Essa folha tá verde, filho. Uai. Por que não pode pôr na frente? Essa folha verde não pega não. Não. E essa linha, eu sei que essa linha pegar fogo facinho, então não nem a podre aí. Espero que vocês tenham gostado. Já. Oi, oi, rapaziada. Começando mais um